que está assim? Por que que tem esse pátio aqui? A história. Você vai ajudar? Você vai participar disso? Isso vai ficar para a história, viu? Pela primeira vez, né? Nós estamos falando abertamente, né, para todo mundo, como funciona um planejamento espiritual. E quando você começa a cuidar da alma das pessoas, eles cuidam da nossa. Eles cuidam da nossa vida. Eles nos ajudam. Eles curam as nossas doenças. Eles tiram as nossas dores. Eles nos... Acho que de todas as formas que você puder imaginar. Então, quem quiser participar dessa grande empreitada que nós vamos fazer, né? Nós fizemos a campanha recentemente da Gruta, né? Que, aliás, está ali, ó. Vamos aproveitar. Está ali. Não vou mostrar mais lá dentro para vocês verem, não. Vai ver só daqui. Entendeu? Para que no dia 22 agora de março de 2015, você esteja aqui. Nós estamos fazendo tudo com muito capricho. Hoje você está vendo aqui, ó, pás, inchadas, as ferramentas, tudo. Lá as meninas, as senhoras lá na frente, ajudando a replantar, né, tudo e as coisas, para ficar tudo muito bonito, para que você, dia 22, esteja aqui, nesse marco, e aqui vocês vão saber. Nós vamos construir Notre Dame, Nossa Senhora. Por que será que vamos fazer aqui uma igreja dedicada a Notre Dame, a Nossa Senhora, hein? Nós sabemos que a peregrinação espiritual passou por lá. Kardec começou lá. Kardec estava lá, Bezerra de Menezes estava aqui no Brasil, preparando a nossa vinda para o Brasil, que nós estávamos lá com Kardec. Nós estávamos lá no meio daquele povo todo lá, ou de um lado ou de outro, ou metendo pau em Kardec, ou tentando entender os fenômenos espirituais, mas nós estávamos lá. A gente sabe o que cada um estava fazendo, mas o que é passado, nós estamos aqui, estamos no Brasil. Será que dá para entender alguma coisa de lógica nisso? E por que aqui, né? Daquilo que Moisés tirou o povo do Egito, levou o povo para o deserto, né? Saiu daquela mega cidade, né, que era, que eles viviam, e foi para o deserto, né? E agora nós estamos tirando o povo, né, da cidade de São Paulo, com todo conforto. E quem veio aqui nos primeiros dias, há de se lembrar. Isso aqui era um deserto. Não tinha nada. Não tinha nada, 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 nada. E olha, o que a fé pode fazer? O que a fé pode fazer? Você quer começar a participar da Igreja de Notre Dame? Você quer? Primeira campanha que nós fizemos para a construção das sedes, Dom Carlos Ramírez falou que todos os nomes, né, estariam lá. E nós temos esse livro de ouro lá. E todas aquelas pessoas que começaram a nos ajudar, alguns já estão no plano espiritual. Nós vamos fazer uma pedra fundamental aqui. Como existe aqui, a primeira obra que nós fizemos aqui foi feita lá na frente. Colocamos todos os símbolos ciganos. Foi um dia que nós levantamos a bandeira cigana aqui para ficar registrado para a vida de todos vocês. O porquê que nós temos que seguir essa sequência que os espíritos nos passam. Quando ele passa para você fazer alguma coisa, faz direitinho que você vai ver a sequência do que vem. Faz com amor, com fé. Não faz porque eles mandaram, ah, não, vou fazer, senão não vai dar certo, ah, será que vai dar? Não faz desse jeito, não. É uma sequência. Se você faz uma parte, terminou, já tem outra. Nós estamos terminando a gruta, ó. E já vamos começar a projetar. Até falei com a Renata, que pela história dos ciganos, né, para fazer o projeto aqui da igreja de Notre Dame, vai ser uma réplica
Eu acho que vocês vão gostar. Eu acho que se você estiver aí me ouvindo já, você já vai começar a sentir essa vibração. Vocês todos que são do clã, que receberam a unção, os que já foram lá em Notre Dame, os que já sonharam, os que pertencem a essa casa, que são os devotos de Maria Santíssima, de Nossa Senhora, de Notre Dame. Aqui, ó. Para você pensar. Nós vamos precisar de ajuda. Nós vamos precisar de ajuda. Exatamente como nós começamos nossa casa. Contando com a ajuda dos espíritos e com fé. Preguiça nós não temos de trabalhar, não. Nunca tivemos. Porque as próximas gerações, a espiritualidade, olha, eu vou falar, é muito sábia, né? Muito sábia. Bezerra de Menezes, realmente, ele é o que é. O que ele fez na última reunião? Chamou os jovens até os 21 anos de idade. São eles que vão dar continuidade disso. São eles que vão fazer com que o mundo saiba o que é fé. São eles que vão levar para o mundo o que é a comunicação com os espíritos. Você vai ficar muito orgulhoso de tudo isso. Você vai ficar muito orgulhoso de participar mais uma vez da construção de Notre Dame. Primeiro a base espiritual. Primeira coisa espiritual. Primeiro, Jesus deu a receita. Busque a Deus em primeiro lugar. Tudo vem. Tudo vem. Tá bom? Agora você já está sabendo. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado mesmo.